O programa Destaque de hoje está recebendo aqui em nossos estúdios, com muito prazer, para um bate-papo, o jornalista Arnaldo Santos. O jornalista Arnaldo Santos é sociólogo, doutor em Ciências Políticas pela Universidade Nova de Lisboa e pós-doutorando em Economia no CAEM. Exerce atualmente como atividades profissionais a presidência do Instituto de Desenvolvimento de Estudos Econômicos, Sociais e Políticas Públicas, sendo também diretor-geral da TV Fortaleza, emissora da Câmara Municipal de Fortaleza, no canal 6 da NET, onde apresenta o programa Observatório, também comanda diariamente na TV Universitária, FGF TV, canal 14 da NET, o programa Visão Política, onde se debate temas relacionados à economia, política, cultura e sociologia, tendo como ênfase o desenvolvimento do Ceará e do Brasil. O jornalista Arnaldo Santos entregou ao público, dia 24, na Livraria Leitura, tese de doutorado conquistado em Portugal com um ensaio sobre o impeachment, privilegiando a deposição de Fernando Collor de Mello. Eu queria explicar aqui porque eu falei em entrega e entregou, porque isso vai acontecer no dia 24, como esse programa vai ao ar domingo, ele também vai continuar até na próxima sexta-feira, então eu estou contemplando os dois. Mas, Arnaldo, o Jonas Luiz da Silva de Capuí, seu amigo aqui, que a gente já se conhece há um longo tempo, né? Eu lembro que, quando nós nos conhecemos, nós estávamos entrando numa chapa do Sindicato dos Radialistas, né? E você era um menino também, né? Naquela época, já falou um chapa de oposição, diga-se. A chapa de oposição, que foi a única chapa que quase que o Dedé perde, né? Naquela época, né? E as pessoas, você entrou na sua fase, né? Começando sempre o seu trabalho, eu sempre acompanho. E eu disse, rapaz, será que um dia eu vou ter o prazer de entrevistar Arnaldo Santos? Mas como esse programa destaca, a gente destaca as personalidades que, de alguma forma, entende elas têm alguma... se destacaram dentro da comunidade universitária e científica, eu costumo perguntar, eu queria saber mais sobre o Arnaldo Santos, porque todo mundo conhece você como jornalista, como essa figura extraordinária, né, da imprensa do Ceará. Mas quem é o Arnaldo Santos? Quem foi o Arnaldo Santos? Como era o Arnaldo Santos quando criança? Onde foi que você nasceu? Quais eram os seus sonhos de criança? Bom, primeiro, Jonas, deixa eu ir cumprimentando o nosso assinante, agradecer a você pela deferência de participar do convite. E fico feliz que você tenha me feito essa pergunta, que me dá a oportunidade de dizer para o assinante quais são minhas origens. Você pergunta quem é o Arnaldo Santos? Menino pobre, filho de um marceneiro e de uma dona de casa, nascido em Juazeiro do Norte em 1955, que logo, em 58, migrou para Iguatu, onde vivi, na cidade de Iguatu, centro-sul do estado, até os meus 13 anos de idade, quando fui tangido pela seca e pela fome para Fortaleza. Isso mesmo, para não morrer de fome, eu vim para Fortaleza, como todo menino pobre, em busca dos meus sonhos. E aqui cheguei com 14 anos, incompleto, e fui trabalhar. E meu primeiro emprego aqui foi em um frigorífico, na rua Filino Barroso, no bairro de Fátima, onde eu limpava o frigorífico, entregava carne. Como eu não tinha onde dormir, eu dormia no próprio frigorífico, sobre uma cadeira que existia lá de balanço. E um dia pensei, já com um ano nessa profissão de contínuo de um frigorífico, lidando com o sangue, com a carne do boi, eu pensei como poderia me fazer aceito numa sociedade como é a nossa, excludente, preconceituosa. Tem duas formas de você fazer isso. Uma é pelo dinheiro, quando você nasce em berço de ouro. Esse eu não tinha, porque, como disse, filho de carpinteiro e dona de casa, tive que vir embora. O outro era pelo saber. Aí eu, mesmo com todo o sacrifício de trabalhar o dia inteiro, num trabalho árduo, como era contínuo de frigorífico, eu fui, retomei meus estudos. Hoje, supletivo primeiro e segundo grau, a época era madureza ginasial e artigo 99. Me matriculei num desses cursos em que as aulas eram ministradas através da televisão, uma TV preto e branco, lembro até a marca da TV, Zenit. Isso. Um monitor
que, sinceramente, sem nenhum demérito para ele, o nome não me recorda, mas ele sabia menos do que eu, porque quando eu cheguei aqui, eu não tinha concluído ainda o ginásio naquela época. Aí fiz o Madureza Ginasial, que os 4 anos do ginásio, antigamente, em 4 anos, e depois o artigo 99, que era os 3 anos científico, hoje ensino médio, né, também em 1 ano. Depois do frigorífico, eu fui trabalhar como entregador de remédio da... Hoje não existe mais uma rede de farmácia que existiu aqui, chamada Droga Jafre. Foi a primeira rede de farmácia que implantou o sistema de entrega em domicílio, em moto. Eu fui trabalhar nesse... E sempre estudando. Evoluí um pouquinho, fiz um teste para bancário e passei para auxiliar administrativo da antiga caderneta de poupança Credimos, que chamava-se Banco de Crédito Imobiliário. Lá tive como chefe o hoje conhecido, amigo, muito querido, o doutor Raimundo Padilha, da Bolsa de Valores, que era nessa época diretor de lá. E trabalhei lá na Credimos. E sempre estudando. Quando passei no vestibular para Letras da Universidade Federal do Ceará, eu já tinha 28 anos de idade, porque eu só tinha uma forma de estudar, era se eu passasse numa universidade pública. Nem existia particulares na época, eu acho, e se existisse para mim não serviria, porque eu não tinha como pagar uma mensalidade. Nessa época não existia crédito educativo, não existia nada que tem hoje, mas eu consegui passar na Universidade Federal do Ceará para Letras. E aí segui minha vida. Fiz letras, depois fiz sociologia na Unifor, depois fiz uma pós-graduação em sociologia política e me candidatei a um doutorado na Universidade Nova de Lisboa, onde tive que ir para Portugal, fiquei 2 períodos lá de 6 meses para cumprir a exigência da carga horária presencial. Depois voltei para o Brasil, aqui fiz a pesquisa, produzi o texto, fiz a tese, voltava a Lisboa 2 vezes por ano até defender. E que agora eu, sem nenhuma pretensão, a não ser de dar uma modesta colaboração à história política e à ciência política do Brasil, entrego à população, ou melhor, entreguei, uhum, né, na última quarta-feira, Companhia dos Livros. Uhum. Né? A Companhia dos Livros é uma editora nacional que tem distribuição, inclusive com a Livraria Cultura, onde se deu o lançamento do livro. A minha tese tem 2 volumes, uhum. Ela, no total, ficou com 983 páginas. Eu fiz um resumo para transformar em livro e saiu um livro com um pouco mais de 350 páginas. Pois é, Arnaldo, eu queria te perguntar como foi você... Por que você escolheu esse tema de fazer uma tese de doutorado levando em consideração o impeachment, principalmente levando o impeachment do Collor, né? Como é isso? Você teve dificuldades de... na sua análise de pesquisa, como foi que você fez para fazer a pesquisa, para fazer as perguntas, como é que você fez as entrevistas, como é que aconteceu esse fato? O interesse pelo tema deveu-se primeiro ao ineditismo do fato histórico. O Brasil nunca havia impeachado um presidente, foi o primeiro e único caso, né, de impeachment, foi do presidente Collor. Então, isso aí já era inédito. Eu dei uma pesquisada antes e olhei, existiam algumas teses na área jurídica, se foi ou não constitucional o impeachment do presidente, e na área policial, sobre a questão das denúncias de corrupção. Eu optei para examinar o fenômeno político do impeachment, que ninguém tinha feito esse estudo, e, aliás, continua ainda, é a única tese que examina o fenômeno político. Tentei saber que paixões, que motivações, que interesses moveram, né, os atores quase unânimes para impeachar o presidente Collor. E foi exatamente esse ineditismo, pelas duas faces, que fez com que a Universidade Nova de Lisboa se interessasse e albergasse, aceitasse o meu projeto de pesquisa. E o trabalho, não preciso dizer quão árduo foi.